Ai, caralho! Não, isso é para tentar compor. Eu também tinha, não consegui ganhar um quadro, isso não tinha e tinha. Não, não, mas ele. Tu vês que ele me fez? Meteu uma roda à frente ali, a moto. Eu vi. Pum, pum, pum. Era para ver se ele caía, mas não caiu. Mas já me roubou. Andou-me por aqui, olha, andou-me por aqui uma moto 4 a ras. Aqui. Dá-me, louco, dá-me. Oh, aqui andava-se bem de fundo, da moto 4. Ó, galera. Aqui andava-se bem de 4x4.